Bom, tô aqui com meu amigo Laércio, Dr. Laércio, que tá me levando pro norte de Israel. Para onde estamos indo, doutor? A gente está indo, Laércio só. Laércio, a gente está indo agora numa cidade chamada Akko, que fica para o norte de Israel. Estamos passando nesse exato momento, entrando na cidade de Haifa, que está à nossa direita aqui. Se você filmar para lá, você vai ver a cidade. Essa é a cidade de Haifa. Agora, o que eu mostrei para vocês viram lá no fundo o mar Mediterrâneo? Que coisa mais linda. Daqui a pouco vai aparecer de novo, que tem aqui, ó. A gente tá numa estrada indo para Akko. Akron. E olha ali o mar ali, gente, ó. Ai, que lindo. É isso aí. Aí, pessoal, estamos aqui com a Rose e o Laércio. Estamos em Akron, que é uma cidade vamos, árabe, mas aqui em Israel. Olha só. Aquele é o Uriburi. É um restaurante muito antigo e muito tradicional, que é de um judeu no meio de uma cidade árabe, né? Então é bem... Agora nós estamos no porto de Uriburi, que é... Akro, né? Akro. Que é... Você falou que é fundação romana. Sim, aquilo ali é fundação romana. Gente, olha que lindo isso. Tá vendo ali aquelas pedras? Ali era o porto. Entendi, ó. Tem um passeio que era o porto romano. Tem um passeio que se você quiser fazer, você sai dali, ele roda um pouquinho e volta pra lá. Ah, não tô afim não. Ó, tá até o farol, para indicação. Estamos na cidade de Akko. Olha que lindo. Na verdade ali é Tel Aviv, né? E aqui seria uma praia de Tel Aviv, mas é um outro município. Gente, um pouquinho mais de afro para vocês. Realmente é um lugar lindíssimo, não? Que é o porto, olha, né? Isso aqui à noite, essas luminárias com todas acesas, né? É bem legal passear aqui. Muito legal. Bom, pessoal, essa é a história desse túnel dos Templários, né? Só que era uma ruína romana, os Templários vieram e escondiam armas, escondiam riquezas, escondiam coisas deles aqui. Infelizmente, não, aqui eu tô na saída e não podia fazer foto lá dentro. Mas tem as fotos na internet, é sensacional, é realmente um ambiente bem histórico. Bom, aqui nós estamos visitando o bairro árabe de Akron, né? Você viu que as casas, tudo nessas pedras, né? É um estilo bem bizantino, bem época das cruzadas, né? Por isso que a gente passou pelo túnel dos Templários. Ó, Narto Restaurante. Olha que legal, gente. Olha lá, a Rose e o Laércio na frente e eu atrás. Muita coisa sendo restaurada. Judeus ortodoxos bem aqui no meio, né? Ei, olha o carro que eu tenho na Itália. Esse aí. Azul também? Só não, o meu é bege. É o Panda, né? É. Tá bonitinho. Gente, esse é o mercado do Porto. Então, mercado de peixe, de tantas coisas. E aqui também onde tem os passeios. Você vê que tem gente de tudo quanto é clube aqui, né?
Bom, vocês viram que é, né? É um caldeirão cultural isso aqui. São judeus sefaraditas, isso. Mizrahi.